Knowledge Workers. Entrando em estado meditativo, procure concentrar seus pensamentos neste mapa. Enquanto for relaxando, emita e envie luz na cor que seu eu superior orientar. Veja o território como um todo e coloque suas mãos sobre ele. Nesse momento, nós, em nome da verdadeira luz, que é a mais pura essência do todo, nos unimos em um único propósito. Nesse agora, nos unimos formando uma consciência coletiva e concentramos nosso pensamento, nossas energias mais positivas e poderosas em direção especificamente a um ponto em nosso planeta que está sofrendo pelo desequilíbrio do elemento fogo. Como consciência coletiva, apresentamos ao todo a Austrália, seus habitantes, seus animais, seus governantes, que precisam agora, mais do que nunca, de sabedoria, conscientização, agilidade, orientação e rapidez. Direcionamentos no que fazer nesse momento tão urgente no planeta Terra. Pedimos que cesse o sofrimento, a agonia, a angústia. Pedimos coletivamente que o elemento fogo que aquece, mas que também destrói, seja contido em sua intensidade. Pedimos transmutação do elemento fogo para o elemento água. Pedimos por chuva. Pedimos por chuva. Pedimos por chuva. E já expressamos a nossa imensa e mais profunda gratidão, porque acreditamos que fomos ouvidos e que uma nova realidade será cocriada para a Austrália no agora. Que o todo, a fonte criadora, nos conceda energias e forças para continuarmos emitindo nossas mais puras energias de cura, amor e compaixão aos nossos irmãos australianos, seres humanos como nós, seres energéticos como nós, seres fractais do todo como nós. Portanto, nossos fragmentos. Purificação, cura e transformação para Gaia, sem mais perdas, sem mais dor. Assim seja, assim será. Gratidão, gratidão, gratidão.